mas não é apenas a Covid que preocupa, não, gente. A dengue também continua preocupando. Em 2 meses e meio, Três Lagoas registrou mais de 770 casos confirmados de dengue. Com surto de dengue e risco de epidemia, a Secretaria de Saúde reforça ações no combate ao mosquito transmissor da doença. O ano de 2023 começou com um elevado número de casos suspeitos e confirmados de dengue em Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas não é diferente. As fortes chuvas que atingem o município desde o início do ano contribuíram para o aumento da proliferação do mosquito Aedes aegypti, transmissor da dengue, zika e chikungunya. Somente na 10ª semana do ano, conforme o boletim de monitoramento, foram registrados em Três Lagoas 163 casos suspeitos de dengue. Totalizando do início do ano até agora 771 casos confirmados. Seu Severino faz parte das últimas estatísticas de casos confirmados de dengue em Três Lagoas e ele diz que os sintomas são horríveis. Olha, o que eu conto é que é muito ruim, eu não desejo para ninguém, porque dói a junta tudinho, a caixa dos olhos, a cabeça, entendeu? Fraqueza nas pernas, muita febre alta, entendeu? E eu vim ter melhora de ontem para cá. Depois que o médico passou a medicação para mim. Ele conta que os sintomas começaram na sexta-feira. Eu cheguei em casa do trabalho na sexta-feira à noite, com muita quentura no corpo, né? Eu digo, eu não estou legal. Aí fiquei na sexta-feira de boa. No sábado eu amanheci com um pouco de febre, mas nada, nada. Deve ser por causa dos pingos de chuva que eu tinha levado, né? Mas quando foi no domingo piorou, amanheceu mais pior. Aí segunda, que foi ontem, eu procurei o médico. Com o mesmo sintoma e com muita dor. Esses 3 dias eu não consegui dormir. Muita febre, dor de cabeça, dor abdominal também, entendeu? Dor nas costas, entendeu? Aí de ontem para cá eu estou me sentindo bem melhor. Mas já hoje eu trouxe minha esposa com o mesmo sintoma. Em razão dos casos de dengue registrados em Três Lagoas, a UPA, a unidade de 24 horas, tem registrado um aumento no número de pacientes, o que tem feito com que o atendimento demore mais do que o previsto. A secretária de Saúde, Elaine Fúrio, tem reforçado constantemente sobre a importância de cada morador fazer a sua parte no combate à dengue, pois isso reflete no atendimento na UPA. Não adianta ficar falando, nossa, a UPA tá cheia. Exato. Tá? Então, tá cheia. Tá cheia mesmo. Tá cheia por quê? Porque tem muito caso de dengue, tá chovendo muito. Então, assim, tem que estar mais vigilante, Ana. É uma responsabilidade compartilhada. Você sabe que nós estamos fazendo mutirão de limpeza desde setembro. Porque desde setembro nós estávamos com essa previsão desse aumento. Então, a gente conseguiu, né? Conseguiu, assim, prorrogar. Primeiro, nós tínhamos essa previsão para dezembro. Foi para janeiro, fevereiro. Então, assim, fevereiro e março, que ela acabou vindo, que esse aumento veio. Mas já era previsto, nós estamos avisando, nós estamos pedindo. Só que a gente precisa desse apoio. E a Secretaria Municipal de Saúde de Três Lagoas tem feito uma força-tarefa no combate à dengue, percorrendo os bairros com mais casos de foco do mosquito. O mutirão começou no bairro Vila Nova na semana passada. Ao todo foram visitados 2.338 imóveis. Desse total, 12% apresentaram foco do mosquito, sendo eliminados 280 criadouros. Além das orientações a respeito dos cuidados para evitar a dengue e como agir em casos de incidências, os servidores distribuíram 2.500 materiais educativos e 800 sacos de lixo para a retirada de materiais inservíveis. O coordenador de endemias falou dessa força-tarefa. Essa força-tarefa é aqui no bairro da Grande Vila Nova, é o bairro com o maior número de casos notificados no ano de 2023, é eliminar criadouros, eliminar focos e orientar a população no combate ao mosquito Aedes aegypti. A próxima força-tarefa acontecerá nos dias 16 e 17 no bairro Vila Aro, o segundo bairro com maior número de casos da doença no município, ficando atrás somente do Vila Nova. Vila Nova, Vila Aro, Santos Dumont, São Carlos, Novo Oeste,
esses são os principais bairros que estão, Vila Piloto, esses são os principais bairros que estão com o número de casos aumentados nesse período, nesse começo de ano. Com o surto de dengue e risco de epidemia, a Secretaria de Saúde reforça as ações no combate ao mosquito transmissor da dengue. E com o período de chuvas, a situação fica ainda mais preocupante. Corre o risco de aumentar, do jeito que está aumentando, a gente corre o risco de ter surtos. Esses bairros já são considerados bairros que já estão com surto de dengue, então a gente tem o risco de uma epidemia. Por isso, essa ação, além de um mutirão de caçambas que nós estamos dando continuidade, ele está entrando aqui na Vila Nova essa semana também, vai levar 3 semanas aqui pelo tamanho, e nós vamos ampliar essas ações para os outros bairros, uma ação contundente para tentar cortar a cadeia de transmissão. Tem chovido muito, tem muita água disponível e tem atrapalhado o trabalho dos agentes, porque quando chove a gente não consegue fazer as visitas.